Claro, e como um segundo disso, só poderia ser uma obra, uma música, que tivesse a participação que não só se for maravilhosa, essa orquestra maravilhosa, mas se cara, meu amigo, nem se fala, mas vocês foram um arraso. Então vamos repetir. Parece que vai ter dança dessa vez. The seaside.